consegue. Amém? Eu tô filmando. Amém. Linda. Aqui, ó. Vem aqui, gente. Tava aqui. Se o mangangá pega aí, dá pra você. Aí, legal. Lindo, tá aí, ó. Olha o santuário lá atrás. Oi, querida. Uma paz. Você tá bem? Você tá bem? Oi, eu sou linda. Olha, olha. Amém. Ei, tá faltando eu aí no meio. Ei, ei. Tá faltando eu, porque não me convidaram? Nota. Nota zero. Esquecer dos ex-alunos, rapaz. Didinho. Para de moto, olha o Mário Freire. Amém. Eu vou fazer um vídeo depois. Tá arretado. Muito bonito. Os pescadores. Vai dar surro nos outros, viu? Olha lá atrás, olha lá atrás. Vai dar surro nos outros, pelo menos. Vou pegar aqui. Ué. Acho que não fica no meio. Amém?